Na Livraria da Travessa, o prefeito de Ribeirão Preto, Antônio Duarte Nogueira Júnior, lançou o livro de sua autoria, Administração Pública, Desafios e Soluções. Então é uma história que a gente conta do que aconteceu, aonde a gente acertou, onde a gente errou, os fatos mais importantes, os momentos mais difíceis, e que serve aí como um plano de voo, né, para os gestores que vierem depois de nós, futuros gestores municipais, prefeitos, administradores, que poderão usar as nossas experiências para o seu dia a dia, como se fosse um livro de administração pública, servindo aqueles que se dedicarem a essa causa. O que levou o senhor a fazer um livro? O que inspirou o senhor? Foi deixar um legado, né? Não só das decisões que a gente tomou, mas de todo um conjunto de ações de uma equipe muito valorosa que esteve comigo à frente da cidade ao longo dos primeiros 4 anos do mandato e que, junto com os ribeirão-pretanos, com a torcida da cidade, ajudou a melhorar Ribeirão Preto, tirar a cidade da insolvência, pagar dívidas, recuperar a capacidade de investimento, melhorar os nossos indicadores sociais, contribuir para uma melhoria da nossa zeladoria e investir em obras e em projetos sociais para a qualidade de vida da nossa população poder melhorar. Deputado, o senhor está aqui hoje em Ribeirão Preto, prestigiando o lançamento do livro do prefeito de Ribeirão Preto? É mais do que um livro, é um relato de uma experiência vivida. E além de ser clara, porque fala das dificuldades, fala das escolhas que foram feitas, há embutido no livro, porque eu já vi os capítulos, o Nogueira adiantou os capítulos, há um conceito, onde prevalece o mérito do ponto de vista da administração, a eficiência do ponto de vista de método e, além disso, uma clara visão social como a administração deve promover o desenvolvimento e combater as diferenças, as desigualdades. Por isso que eu tenho certeza de que este livro, que é um relato de experiências, como eu disse, ele será referência para quem no Brasil deseja fazer uma administração que seja efetivamente transparente, que seja realizadora e comprometido com a maioria das pessoas. Poderia dizer que é um livro de cabeceira para um bom político? Não tenho dúvidas disso. Vale para o político, que deve ter uma visão da administração, e vale para o administrador, que deve ter uma visão política. O Nogueira consegue combinar as duas funções, porque muitas vezes nós vimos uma dissociação de pessoas que vêm que um é político e que político é só dar tapinhas nas costas, dizer sim, querer fazer coisas populistas. E o outro, que o administrador é uma pessoa que só sabe cortar, tomar decisões que sejam duras. O livro revela um bom equilíbrio de um político que sabe ser um eficiente administrador e de um administrador que sabe ter a sensibilidade política para saber em que momento tomar as iniciativas e em que momento realizar as ações. Portanto, vale como livro de cabeceira para políticos, administradores, para quem quer a boa política no Brasil. Tadeu Donizete, para o Ribeirão Web News.